Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, quero agradecer a vocês o carinho no vídeo passado. Eu fico muito feliz pelo carinho de vocês, pelas dicas, pelas ideias de vídeo. Eu gostei muito das ideias, vou colocá-las em prática. Hoje eu resolvi me arrumar um pouquinho, tomar um banho, lavar meu cabelo, cuidar um pouquinho de mim. Preciso tirar esse esmalte que já tem uns dias que minhas unhas estão assim, tá horrível. E eu preciso também dar uma ajeitada na minha casa, arrumar minha cama. E eu resolvi gravar um vlog para vocês. Bom, pessoal, a minha manhã não rendeu muito, porque eu acordei era 10 da manhã, porque na noite passada o Arthur resolveu acordar às 11 da noite e ficar até 3h30 da manhã acordado. Eu fiquei de boa porque de dia, de manhã cedo, o Bruno tinha deixado eu dormir um pouquinho. Ele ficou com o Arthur ontem de manhã, daí eu consegui dormir um pouquinho. Por causa disso, à noite eu estava descansada. Mas se não fosse isso, gente, ai, eu não queria nem ser eu. Daí, acordou era às 10 da manhã, dormiu às 3h30, acordou às 10, dei almoço para ele, dei banho, brinquei um pouquinho com ele. E ele ficou assistindo também um pouquinho de da Galinha Pintadinha, que ele ama assistir. Daí agora ele dormiu. Então, agora eu vou arrumar a cama aqui. Pronto, acabei de arrumar minha cama. Eu tô com o lençol de uma cor, a capa do edredom é outra cor. Eu coloquei assim, gente, porque eu tirei a capa do edredom desse conjunto de lençol tá lá no colchão da sala. Então, eu tive que colocar outra aqui. Esse aqui ficava no colchão. Mas aí eu tive que tirar para lavar e não tinha para outro para colocar lá. Então, eu peguei desse aqui que tava limpo e coloquei lá. Aí depois que secou, eu coloquei esse aqui. Mas o travesseiro tá lá com o Arthur. O Arthur tá dormindo nele. Mas a cama tá assim, gente. Eu tô cobrindo com essa capa de edredom porque ainda tá um pouquinho quente. À noite, dentro de casa, é um pouco quente. Lá fora já tá esfriando um pouquinho, mas aqui dentro ainda é quente. Então é isso, a cama já tá arrumada. A cama já tá arrumada. Daqui a pouquinho eu vou secar o meu cabelo também. Eu pintei ele para trás assim, que é para ele dar uma secadinha e fica mais fácil de eu secar. Por isso que eu faço isso. Eu vou esperar o Arthur acordar e aí eu vou secar o meu cabelo. Bom, agora eu vou dar uma descansada, tomar um cafezinho. Na verdade, é um leite com toddy. E vou aproveitar para dar uma relaxada. Bom, pessoal, já sei que o cabelo, a raiz tá enorme, né, gente? Mas eu não vou poder fazer luzes porque minhas pontas não estão em condições de aguentar uma descoloração. Ainda mais que agora vem o inverno, eu vou ter que tomar banho com água quente, porque não dá para tomar banho com água morna, para fria, porque faz muito frio, daí estraga muito o cabelo. Então, por causa disso, eu não vou descolorir.
Fui ver meu bebezinho. E agora, eu vou passar esse olhinho aqui. Vou pôr uma gotinha. Ó, uma gotinha. Vou passar nas pontas. E vou passar a chapinha. Eu vou passar a chapa, gente, porque eu acho que o meu cabelo fica mais fácil de lidar quando ele tá lisinho. E eu sinto que o aspecto dele fica melhor. Pronto, pessoal, cabelo finalizado. Agora eu aguento ficar uns 2 dias sem lavar e ele fica assim arrumadinho. Ei, lindão! Você acordou, meu amor? Você acordou? É, você acordou? Levanta! Da mamãe te ajuda. Vem cá. Ei, lindão! Ei! Fala aí, pois meninas. Fala aí. Fala assim, ó, eu gosto de pegar o celular da minha mãe, mas a minha mãe não deixa. Ó, bugou o celular. E fala assim, mas a minha mãe não deixa. É, não pode. Né, meu amor?